Isaías 5. Agora cantarei ao meu amado o cântico do meu querido a respeito da sua vinha. O meu amado tem uma vinha e um outeiro fértil, e a cercou e a limpou das pedras, e a plantou de excelentes vides, edificou no meio dela uma torre, e também construiu nela um lagar. Esperava que desse uvas boas, mas deu uvas bravas. Agora, pois, ó morador de Jerusalém e homem de Judá, julgai e vos peço entre mim e a minha vinha, que mais podia fazer a minha vinha que eu lhes não tenha feito? E como, esperando eu que desse uvas boas, veio produzir uvas bravas? Agora, pois, vos fazeis saber o que hei de fazer a minha vinha. Tirarei a sua sebe, para que sirva de pasto, derribarei a sua parede, para que sirva de pisada, e a tornarei em deserto. Não será podada, nem cavada, mas crescerão nela sarças e espinheiros, e as nuvens darei ordens que não derrame chuva sobre ela, porque vinha do Senhor dos exércitos é a casa de Israel, e os homens de Judá são plantas das suas delícias. Esperou que exercesse juízo, e eis que opressão, justiça, e eis aqui clamor. Ai dos que ajuntam casa a casa, reúnem herdade a herdade, até que não haja mais lugar, e fiquem como únicos moradores no meio da terra. Ah, meus ouvidos, diz o Senhor dos exércitos, em verdade que muitas casas ficarão desertas, e até as grandes excelentes sem moradores, e 10 geiras de vinho não darão mais do que um bato, e um homem de semente não dará mais do que uma efa. Ai dos que se levantam pela manhã e seguem a bebedice, e se demora até a noite, até que o vinho se aquenta. Harpas e alaúdes, tamborins e pífalos, e vinho há nos seus banquetes, e não olha para a obra do Senhor, nem considera as obras das suas mãos. Portanto, o meu povo será levado cativo por falta de entendimento, e seus nobres terão fome, e as suas multidões se cercará de sede. Por isso a sepultura aumentou seu apetite, e abriu a boca desmesuradamente, e a glória deles, e a sua multidão, e a sua pompa, e os que entre eles folgavam, a eles desceram. Então o plebeu se abaterá, o nobre se humilhará, e os olhos dos altivos se humilharão. Mas o Senhor dos exércitos será exaltado em juízo, e Deus, o Santo, será santificado em justiça. Então os cordeiros se passearão como os pastos seus, e os lugares pisados pelos gordos servirão de alimentos a forasteiros. Ai dos que puxam pela iniquidade, com cordas de vaidade, e pelo pecado, como se fossem com cordas de carros. E dizem: apresse-se e acabe a sua obra, para que o vejamos, e aproxime-se o velho conselho do Santo de Israel, para que o conheçamos. Ai dos que ao mal chamam de bem, e ao bem mal, que fazem da escuridade luz, e a luz da escuridade, e fazem do amargo doce, e do doce amargo. Ai dos que são sábios aos seus próprios olhos, e prudentes diante de si mesmo. Ai dos que são poderosos para beber vinho, e homens forçosos para misturar bebida forte. Ai dos que justificam o ímpio por presente, e ao justo negam a justiça. Pelo que, como língua de fogo, consome a estopa, e a palha se desfaz pela chama, assim será a sua raiz como podridão, e a sua flor se esvaecerá como pó, porquanto rejeitaram a lei do Senhor dos exércitos, e desprezaram a palavra do Santo de Israel. Pelo que se acendeu a ira do Senhor contra o seu povo, estendeu a mão contra ele, o feriu, e as montanhas tremeram, e seus cadáveres eram como monturo no meio das ruas. Com tudo isto, não tornou atrás a sua ira, mas ainda está alçada a sua mão, e ele alvorará o estandarte ante as nações de longe, e lhe assobiará desde as extremidades da terra, e eis que virão apressadamente. Não haverá entre elas cansado, nem claudicante, ninguém tosquenejará, nem dormirá, não se lhe desatará o cinto dos seus lombos, nem se lhe quebrará a correia dos seus sapatos. As suas flechas serão agudas, e todos os seus arcos retesados,
As unhas dos seus cavalos dir-se-iam de perderneiras, e as rodas dos seus carros um redemoinho. O seu rugido será como o de um leão, rugirão como o filho de leão, sim rugirão e arrebentarão a presa, e o levarão, e não haverá quem o livre. E bramarão contra eles naquele dia como o bramido do mar. E se alguém olhar para a terra, eis que só haverá trevas e ânsia, e a luz se escurecerá em suas assolações.